As primeiras rondas são fáceis, vim jogar em pisos rápidos. E agora o primeiro encontro em terra batida, eu senti-me bem a jogar os primeiros sets, depois concentrei-me um bocadinho, voltei ao jogo. As primeiras rondas sempre, nunca são, há umas mais fáceis que outras, esta realmente não foi a ronda mais difícil, mas é sempre uma primeira ronda e as primeiras rondas nunca são fáceis. Olha! Olha! Voltei-me a focar ao jogo, eu ali perdi-me um bocadinho, comecei a ver que o resultado estava mais favorável ao meu lado e comecei a fazer, a inventar um bocadinho, a fazer coisas mais difíceis, a tentar acabar os pontos mais rápidos, mas depois vi que não estava a sair, então tive de voltar ao inicial, à estratégia inicial, que era meter a bola mais dentro, à espera mais do erro do adversário e para a frente quando perdi. O meu serviço hoje funcionou bastante bem, espero que continue a funcionar durante o torneio. O meu vôlei também funcionou bastante bem durante o encontro.